Boa tarde, pessoal. Tô com essa Sport aqui 2009 e um dos problemas aí que eu vi na internet aí era um barulho na tampa traseira dela. Então eu cheguei a colocar mangueirinha, já cheguei a colocar esse tipo de material aqui essa parte aqui onde fecha o trinco da Export. E eu coloquei muitos chamam de tripa de mico, outros chamam. Isso aqui eu comprei no que vende para esses alicates de manicure, fazer abrir e fechar ele. E isso aqui resolveu o problema do barulho que tinha na porta aí. O carro fica praticamente silencioso dentro. Acabou aquela bateção da porta traseira. Fica a dica aí, dá um joinha aí no meu canal aí. E mais pra frente aí vem com mais dicas.